juiz determina a devolução do dinheiro para o Lula do suposto apartamento pelo qual foi condenado como corrupto. Edjardias de Vasconcelos. Agora, e agora? Como que fica? A mentira tem perna curta. Há uma passagem bíblica verdadeira. Só a verdade vos libertará. E agora? E agora? Como que fica? Mentiram para enganar a sociedade. O apartamento nunca foi do Lula. Todo mundo sabe disso. O empreiteiro mentiu em delação premiada que tinha dado o suposto apartamento para o Lula, quando na verdade deu o referido em garantia para um banco de um empréstimo. Se o apartamento fosse do Lula, tal fato não teria acontecido. Mas foi uma armação objetivando a prisão do Lula. Dessa forma, Lula preso não seria o presidente do Brasil. Quem mente desagrada a Deus e fica mal para o mundo ético. A prova material existe. A mulher do Lula tinha desistido do apartamento. Pediu na justiça a devolução do dinheiro pago. A Justiça de São Paulo determinou que o empreiteiro devolva o dinheiro para o Lula. Se o apartamento fosse do Lula, como o juiz poderia determinar a devolução do dinheiro ao Lula? Mentiram só para prender o Lula. A sociedade acreditou na mentira. Na verdade, pela decisão judicial de São Paulo, o Lula estava levando calote. E agora, José? Como que ficam Manuel, Bastião e Maria? E agora, José? Descobriram a mentira. Lula condenado como corrupto. Só no Brasil acontecem essas coisas. Se não fosse a mentira, o Lula não estaria preso. O Bolsonaro não seria presidente do Brasil. O Moro, ministro da Justiça. Lula livre. Ele é vítima de armadilha. A verdade vos libertará. E agora? E agora, José? O Brasil já sabe a verdade. Lula livre, prisioneiro de uma armação política. Edjardias de Vasconcelos.